Olá, seja bem-vindo a mais um Flash News. Dessa vez trazemos uma notícia triste, que é um incêndio de uma padaria na cidade de Pedrinhas Paulista. Pois é, essa padaria que é pioneira nesta cidade passou por um incêndio de grandes proporções, destruindo totalmente a padaria. Mas veja só como é a panificação e como é a força de uma população. As pessoas da cidade se mobilizaram para estar ajudando aos proprietários dessa padaria na reconstrução da empresa, na reconstrução da padaria. Vendo eles a importância da padaria na sua história, na história da cidade e também ali a história de vida de muitas pessoas. Padaria é isso. Padaria não é só consumo, é história, é vida, é convivência. E assim, nessa emergência que foi socorrida pelos bombeiros da cidade de Assis, que fica no estado de São Paulo, e é próximo ali da cidade de Pedrinhas Paulista, esse incêndio foi contido, mas a destruição foi bem considerável, e mais considerável ainda foi a mobilização da população da cidade. Então é assim a panificação, com registros tristes, mas também registros que mostram o quanto as pessoas podem se mobilizar. Seja bem-vindo ao Flash News, mas um convite para você é que você se inscreva, pois nós temos diariamente informações para você nesse canal. Aparece aí para você o convite para se inscrever, dê um like também nesse programa e nos acompanhe nas nossas mídias sociais. Muito obrigado.